O que foi, Maquinha? Tô imaginando as posições possíveis. Lembro que te vi caminhar, já vi um brilho no olhar, e junto com o sorriso seu, o seu olhar vem de encontro ao meu, e o meu dia se fez mais feliz, mesmo sem você perto de mim. Bom dia, um dia normal. Um dia normal aqui na nossa fazenda. O que você tá fazendo? Tô abando pra ver se nasce a minha. Ó, se você tem amigo assim igual esse aqui, ó, você não precisa de mais ninguém. O cara acordou 6:30 da manhã e mijou na minha moto. Ai, meu Deus, o cara mijou na minha moto, velho. Não, nem tirou a ramela do zóio ainda. As boas nas horas ruins, fã é... Foi foda. Bom dia pra todo mundo. Ó, ó como é que nós estamos aqui, ó. Alô, Londrina. Tamo de volta, hein? Ó, ó. Sente o cheirinho disso aqui, ó. Eita, ficamos uns dias em off aí, esses dias aí, né? Vamos dar uma passeadinha, tá? Mas já voltamos e já voltamos no pique, moleque. Já tenho que sair agora pra gente gravar umas coisas legais que vão sair no decorrer da semana pra vocês. Então, bom final de semana pra todo mundo. Beijão. E bora trabalhar. Linga, eu vou fazer uma viagem hoje com o Camaro e eu vou levar a Mona Lisa. E aí eu comprei isso aqui, ó. Se liga só. É como se fosse uma mini caixa. A parte de trás virou uma mini caixa. Se liga só. Olha que negócio nervoso. E aí ela pode vir aqui, ela pode dormir, ela pode, tipo, descansar, tá ligado, ó? Não, e tem mais, vamos supor. Acontece do cachorro passar mal, se fizer vomitar, alguma tem coisa. Tem maior espação. É. Agora, quando você vai naquelas caixas, que eu até tenho uma caixa ali, mano, o cachorro fica muito desesperado, porque você imagina, você num lugar, mano, apertadinho assim. Então eu comprei isso aqui pra Mona Lisa, que é caro pra caramba, o Gabs foi lá comprar. Caramba. É caro, mas, mano, pra uma viagem, pra Mona Lisa poder viajar de boa, vai ser muito bom mesmo. Quando eu fui lá pra Matinhos, lá, pra curtir minha praia, a gente foi com a caixa, mano... A Mona Lisa vomitou, fez cocô, fez tudo que não podia ela fez. Porque não tinha o negócio ideal pra ela. Giovanni, descobri que eu não vou viajar mais não, galera. Deu ruim minha viagem. Eu ia lá pra Porto Rico tirar um fim de semana com a gata. Daquele jeito, mas infelizmente não deu certo. Aí talvez semana que vem, né, vai. Então, ó. Vou hoje depois tirar aqui a caminha da Mona. E vamos descobrir o que ele vai fazer fim de semana. Me ajudem aí a saber o que eu vou fazer. Isso, gente, olha essa chuva. Vê, olha a chuva que nós pegou. Dá pra ver nada. Dá pra ver nada, galera. Ó, tô indo bem devagarzinho aqui. Ó, pra vocês terem noção, ó, eu tô a 30 por hora. Eu tô indo bem devagarzinho, porque, mano, aqui em Londrina tá chovendo demais. E chuva, Camaro ainda, mano, que é um carro bem fácil de você perder o controle, tem que tomar muito cuidado. Ou também aproveitar pra fazer um drift, né? Aí você que escolhe. Gente do céu, a gente veio jantar aqui e olha o tamanho do prato que eu pedi. Nath. Meu braço é uma pizza também, né? Olha isso aqui, parmegiana. A gente tá em pipa, rapaziada, olha como que é bonito aqui. A gente parece que tá comendo... Tipo, parece não, a gente tá no alto comendo, né? Mas, tipo, passou um ônibus aqui embaixo e ele tá da nossa altura, dá vontade de subir em cima dele e sair andando igual o Homem-Aranha. Olha isso aqui, que lindo. Vamos comer. Jantarzinho gostoso. Nada pelos cantos, você se esqueceu que seu amor sou eu. Uhul! Estou aqui. Se ele não te quer superar, ele tá fazendo de tapete o
promete pra mim que dessa vez você vai falar não. Se ele não te quer, supera de mulher pra mulher, supera. Uhul! Tô pra caralho! Eu também! Rapaz, perfume aqui é caro, viu? Olha! Vocês acham que tá ruim pra você? Imagina o Gui ganhou um Camaro preço a 7,20, viada, gasolina! Vou querer um problema desse na minha vida, hein? Chama! Ei, você, te desafio a um duelo de Blay Blay. Eu escolho ele, o dragão. Zoom! O desafio está lesado. Esse é o bichinho. Oh! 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 Ganhei, ganhei. Vai, criança. Aqui, meu amor, segurança. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied.